Pineapple Apple Pen. Não, mano, eu vou com ele, vai ver. Ali pra isso que tu vai. Vamos pra lá. Ele é muito ruim, mano. Sem brincadeira nenhuma, mano. Ele é horrível. Sem zoeira, mano. Sem brincadeira, mano. Ai, ai. Ele é pior que o Andrinho. Quê? Ele corta. Ô louco, mano. Ele não tem noção de jogo, mano. Sem brincadeira, mano. Perdeu os caras, dois tapas na cabeça. O que, mano? Ele tá bom, ok. Hã? Perdeu pra ele, dois caras, dois tapas na cabeça. Ai, ai. Ele disse aqui, ele mandou mensagem, ele falou, ok. Ah, beleza. Beleza, beleza. Mano, eu vou ganhar desse bicho aí, ó. Eu vou ganhar só porque ele mandou uma mensagem pra mim, mano. Aquela mensagem lá. Não vou deixar esse bicho fazer nenhuma kill em mim, mano. Tu vai ver. Duvido. Vamos tentar, gente. Que doença. Tá vendo? Tá vindo, Bruno. Tá vindo mesmo, olha lá. Deixa eu ir logo. Pera aí, deixa eu ligar aqui meu mod menu, mano. Vou deixar ele fazer nenhuma aqui em mim, mano. Liga logo aqui meu mod menu. Tá bom. Liga. Como que é o nome do mod, mano? Qual que é o nome do mod? Dead Ditch, mano. Ai, mano. Deixa ele logo pra cá, mano. Deixa ele logo pra cá, se passiva logo, deixa ele vir. Maluco. Ele vem aqui, eu vou... Ele se passiva aqui, mano. Lá vem ele ali, ó. Mano, eu já vou dar... Taca logo o telegrado pra você... Ó, você viu? Pera aí. Lá vem ele lá, ó. Ah, passivou. Passivou. Pode ver mesmo, mano, ó. Gabriel RPG, olha aí. Destruir logo o cabelo pra ele ver que eu não tô de brincadeira, mano. Não tô de brincadeira, não. Vamos que vai. Eu me lembro, não quero ver. Vamos que vamos. Não quero fazer nenhuma aqui em mim, mano. Não deixa ele nem fazer nenhuma aqui em mim, mano. Na moral. Perdeu dois tapas no meu fazer. Opa, já foi. Já foi, olha lá. Tô falando. 1-0 já. Tá bom. Beleza. Bora. Ai, mano, acabou minha munição. Corre pro fim. Corre pro fim, acho que eu tô correndo pra onde mesmo? Eu tava sem munição, mano. Ai, mano, ele até me matou, mano. Opa, lá engoliu. Ai, meu Deus. Caralho. 2-0 já, não quero saber de choro. Falei pra ti, mano. Olha lá. Eita, mano, tomou de novo, Vitor. Tomou de novo, mano. Ai, te matou, velho. Ai, ai.
caralho. Cheio de polícia aí, mano. Tá cheio de polícia aqui, mano. Ei, mano, eu nasci aqui. Ô, louco, mano. Ah, tá ali. Olha, mano, tá ligado bem onde foi? Opa, já engoliu de novo, Vitor, Caralho. Engoliu de novo, mano. 4-0. Quando for 5-0, deixa eu fazer uma kill em cima. Ah, não, mano, deixa fazer. Pegar o placar. Não, vou deixar fazer nenhuma kill. Falei pra ti que eu não vou deixar fazer nenhuma kill, mano. Vou deixar fazer nenhuma kill, não. Vou ter que olhar, mano. Vou deixar fazer nenhuma kill, não. Olá, Vitor, engoliu de novo, mano. 5-0, mano. O que, que eu te falei, mano? Ele não tem essa riqueza, não. Ai, ai, mano, 5-0, meu Deus, mano. O moleque me mandou um bocado de mensagem, velho. Pega o placar, Bruno, pega o placar já. Não, vou deixar ele me matar nenhuma vez, não, mano. Corre de facada. Não, vou deixar ele me matar nenhuma vez, não. Falei pra ti que eu vou dar de zero nele. Vou dar de zero, vou dar de zero. Agora não se mata. Ah, a polícia matou ele, mano. Ele se matou, viu? Ele não respondeu. Ele se matou? Mas deixa quieto. Ai, que delícia. Ei, mano, olha o tanto de polícia. Tá doido? Mano, olha. Mano, o moleque é ruim demais, mano. Tu é louco. Tá vindo a metralhadora, mano, ele, ó. Ai, a polícia matou ele, mano. Polícia. Olha lá, olha lá. Toma! Olha lá, Vitor, de novo, Vitor. 6-0, mano. 7-0? 6-0, mano. 6-0. Caraca, mano. Olha lá. Oh. Tomou de novo? Ah, não. Tomou não. Eita, mano. A polícia parece que tem bala aqui, mano. Ah, a polícia matou ele, ó, mano. Ele ia matar, ó. Mano, eu fico vendo o vídeo desse Andrinho aqui, mano. Fica agoniado, mano. Por quê, mano? Olha a jogabilidade do filho da puta. Ai, ai, André. Olha lá, mano, engoliu de novo, 7-0. Engoliu de novo, mano, 7-0, mano. Cadê? Saiu. Saiu? Ah, mano. Saiu. Puta, não peguei o placar, mano. Puta que pariu, eu não peguei o placar, velho. Puta merda, mano. 7-0, mano. O moleque mandou um bocado de mensagem pra mim, mano. Falou que eu tava com medo dele, que eu tava em choque. Aí chega numa hora dessa, o moleque sai da sessão. É foda, né, mano?
Meu Deus. Também ter pego o placar, mano. Meu Deus. Eu lembro o que tu falou no começo, eu lembro o que tu falou, mano. Que eu vou ganhar dele de zero kill de... Tu falou que não ia deixar fazer nenhuma. Pois é. Mano, ele deve ter ficado... Mano, ele deve ter ficado chocado, mano. Meu Deus. Tô louco, mano. Ô, Vitor. O Cauã entrou agora na sessão aí, mano. Será que se ele me matar, ele buga o placar do moleque que saiu, mano? Lá do X1, mano? Como assim? Ele saiu, o moleque não saiu. Aí o Cauã entrou agora na sessão. Acho que buga o placar dele, não buga? Então me mata aqui, Cauã. Pra gente ver aqui, mano. Me mata aqui, Cauã. Me mata aqui, ô doentão, doente. Me mata aqui, mano. Me mata aqui logo, seu viadinho. Mata aí. Boa, moleque. Olha, bugou. 7x1, Vitor. 7x1, Vitor. Bugou o placar, mano. Meu Deus.